Oi, tudo bem? Hoje eu quero compartilhar com você algumas dicas simples e eficazes que você pode fazer em casa para amenizar a dor causada pelo bruxismo e outras tensões faciais. Se você está sofrendo com esse desconforto, fica aqui comigo nesse vídeo que eu vou te mostrar algumas estratégias que podem ajudar a relaxar e aliviar essas dores. Uma das coisas que eu quero que você comece a cuidar é quando que você faz. Geralmente a gente pode fazer durante o sono, né, o movimento de apertar ou de ranger, e também às vezes durante o dia. Durante o dia agora você começa a controlar e começa de analisar em quais momentos que você faz essa movimentação, né? Eu, no meu caso, eu também tenho bruxismo, então eu já percebi que quando eu tô trabalhando, às vezes eu fico lá, né, cerrada, mas com os lábios fechados, trabalhando, né, quando eu tô, às vezes, muito tensa. E aí eu comecei de me regrar. Então, uma dica aqui, deixa sempre os dentes sempre afastados e com os lábios relaxados. E cria esse novo padrão. E começa a se regrar quando você está apertando os dentes durante o dia. E então, durante o dia, comece a cuidar se você também faz esses movimentos involuntários, qual é o horário que você faz, em que momento que você faz, e tente sempre deixar os dentes afastados, a língua lá no céu da boca e os lábios fechados, tá? Para relaxar, então, essa musculatura, primeiro sinta um pouco essa região da face. Essa região aqui é uma região que a gente acumula muita tensão. Então, você pode fazer movimentos circulares e firme para ir relaxando essa musculatura aqui, tá? Então, faça aí mais ou menos um minutinho e vai relaxando essa região aqui, tá? Outra coisa que você pode fazer é segurar aqui e fazer uma leve pressão e soltar. Uma leve pressão e solta. Leve pressão e solta. Faça umas 10 vezes. Pronto. Agora, vamos pegar os dedões e a gente vai fazer toques leves, mais profundos. E vamos ver em quais regiões que está sentindo dor. E vai pressionando. Quem tá com muita dor, vai mais de leve, tá? E use a respiração junto. E vai se tocando. Pega esses outros dedos aqui, ó, e vai pinçando, ó. Eu tô sentindo dor aqui, ó. Se você conseguir, coloca seus dedos como se encaixasse por baixo da bochecha. E segura um pouquinho. 1, 2, 3, 4, 5. E solta. E vai fazendo esse movimento para soltar aqui. Entendeu? Também você pode pegar e a região que é onde você mais sente aqui e segurar também apertado. Aqui é o masseter, né? Onde que geralmente que é mais tem atenção. Segura ali para alguns instantes. Você vai sentir que essa dor irradia para onde? Respira fundo. Sinta essa dor. Veja ela de fora. Veja por que que você tá com os dentes cerrados. O que que você não tá deixando entrar ou deixando sair?
Relaxe. Veja se já está diferente, se você já sente o teu maxilar diferente, a tua maxila diferente com isso. Agora a gente vai pegar o dedão e aqui vai pinçar, vai colocar aqui debaixo do queixo e vai apertando. Faz do outro lado. Pode usar as duas mãos. E vai soltando. Vai até lá atrás e volta. Pode sentir alguns pontinhos mais sensíveis, mais doloridos. Dê mais atenção aí nesse momento. Lembra de estar com os dentes desencostados, tá? Outro exercício agora é porque a gente às vezes fica com essa região aqui, né, o pescoço e o trapézio, todo pressionado e às vezes essa dor vai irradiando para cá. Então também é a hora de a gente relaxar essa musculatura. Você pode pegar aqui, ó, e pinçar de leve e fazer uma leve massagem aqui. Deixa eu afastar aqui. E vai, ó, pode ser com os dedos aqui, ó, e vai vendo onde que mais tem dor e vai fazendo, soltando. Você pode pegar um creme do rosto e fazer essa massagem aqui, tá? Vou pegar aqui do outro lado. Faça mais ou menos 1 minuto isso, tá? Pausa o vídeo e faça o exercício. Outro também que você pode fazer é de alongar o pescoço. Então você pode deixar essa outra mão aqui do lado ou atrás aqui e alongar. Pro outro lado. Outro exercício, segura aqui e alonga. Alonga o pescoço. Se você conseguir deglutir, melhor ainda. Faça mais 5 vezes. Outro exercício também, você pode colocar aqui atrás a mão e aqui você desliza e vem vindo pra cá e solta. Você vai soltando aqui. E solta essa musculatura lá de trás. Vai. Você pega aqui atrás, tá? Vira o rosto e vai vindo e vai escorregando. Pode dar umas voltinhas. Gira pro outro lado.
agora eu vou ensinar você relaxar essa musculatura. Com os dedos limpos, você vai pinçar aqui dentro da boca com o dedão e fora com os dedos e vai massagear. Então, coloca aqui no bochecho o dedo e puxa assim, para relaxar. Senta onde já está pegando e faz essa massagem. Assim tu vai soltando tanto dentro quanto fora, né? Do outro lado. E vai soltando essa musculatura. Outra coisa, você pode fazer um exercício com a língua. Começa a movimentar a língua ao redor de toda a boca, onde você conseguir. Vai lá no céu da boca, vai embaixo da língua e começa a fazer movimentos circulares. Faz mais ou menos 1 minuto e troca para o outro lado. Pronto. E agora inspira e solta. Inspira e solta. Você pode sentir um pouquinho a língua com esse movimento amortecida, tá? É normal. Outro exercício que você pode fazer, se você consegue fazer a abertura, é abrir o máximo que você conseguir e ficar uns 20 segundos. Repete umas 3 vezes. Tipo. E relaxa. Repete de novo mais 2 vezes. Outro que você pode fazer é com a língua para fora. E respirando. Depois você coloca a língua pro lado. Depois pro outro lado. Depois para cima. E depois pro outro lado. Outro detalhe também que você pode fazer, a plaquinha do bruxismo é muito importante, mas ela serve para não ter o desgaste dos dentes, né? Só que quando às vezes você tá com uma crise, você tá com tudo isso daqui desorganizado, então às vezes você não consegue controlar devido estar apertando muito e você perde um pouco o controle. Para estabilizar isso, eu vou ensinar um truque que eu faço. Vocês compram algo só para isso, para fazer. Deixa eu pegar aqui. Uma borracha, tá? Uma borracha dessas escolar, você compra, mas se você conseguir uma mais durinha,
tá? Mas que seja de borracha mesmo. E aí você vai estabilizar os seus maxilares mordendo, tá? Então começa primeiro na frente, deixa lá uns 30 segundos, tá? Depois atrás. E depois do outro lado. Isso aqui é muito importante para quê? Para aliviar, né, essa tensão e estabilizar um pouco os maxilares. E lembre-se que o bruxismo, ele está muito relacionado com o emocional. Então, se você puder fazer algum tipo de terapia, então tentar entender o que isso está querendo te dizer. Que muitas vezes a gente está bloqueando e não deixando essa energia sair. Então reflita por que isso está presente em você, o que isso quer te dizer e o que você está aprendendo que você não quer soltar. Então solta essa energia. Se você precisa de ajuda, procure um profissional que possa te auxiliar nesse momento. Faça terapias também alternativas para curar a causa e não só ficar superficialmente. E procure um profissional capacitado para você ter alternativas mais personalizadas. E aí, se você está sentindo essas dores e percebe que algo mais profundo pode estar influenciando, vale a pena também buscar entender a causa emocional do bruxismo. Se o desconforto persiste ou se você sente que não está evoluindo, lembre-se, o trabalho pode ser bem mais profundo e há alternativas personalizadas que podem fazer toda a diferença. Eu trabalho com os meus pacientes para ajudar a identificar e tratar essas questões. Então, se precisar, procure um profissional capacitado para te ajudar neste processo. Seu bem-estar merece essa atenção. E me conta aqui nos comentários, esse vídeo te ajudou com essas massagens faciais para aliviar a tensão? Eu adoraria saber a sua experiência.